Para quem não me conhece, eu sou Seth, também conhecido como Sechi, também conhecido como Seu. Bem-vindo a mais um episódio do canal Amigo Gringo. Hoje vai ser um pouco diferente, porque eu vou fazer uma coisa que muitos youtubers fazem e eu quase não faço. Eu vou comentar. Por que estou fazendo isso? É porque estou irritado. Irritado. Com alguns dos vídeos que vem aparecendo no YouTube, especialmente um do Felipe Neto. Lembra do Wall Street Journal? O jornal que praticamente declarou guerra contra os influenciadores digitais. É um jornal que tá tão desesperado porque o faturamento tá caindo, os assinantes estão caindo, ninguém mais lê aquela merda, que eles decidiram que eles vão atacar os youtubers e o YouTube com todas as forças que eles tiverem. Olha, para quem não sabe o que está acontecendo, é mais ou menos o seguinte. O Wall Street Journal publicou uma matéria dizendo que anúncios de grandes marcas estavam aparecendo juntos com vídeos de ódio no YouTube. Quando as marcas ficaram sabendo disso, muitas delas tiraram os anúncios do YouTube. YouTube perdeu dinheiro e nós, os creators, também perdemos dinheiro, porque muitos de nós ganham dinheiro dos comerciais. E por que estou irritado? Bom, não é justo falar que é só Felipe Neto, não é só ele. É uma falta de ética em geral no YouTube quando as pessoas insultam outras pessoas ou empresas. Pessoal, eu sou jornalista, eu trabalhei jornalista por 15 anos antes de virar youtuber e ainda trabalho, principalmente para o New York Times. Ou seja, eu trabalho nas mídias novas e nas mídias tradicionais. Isso me dá uma perspectiva que talvez seja um pouco diferente. Eu acredito na ética jornalística. Eu acredito que se você vai criticar alguém ou xingar alguém, você precisa saber que isso é verdade. Ou pelo menos você tem que ter evidência. Ou pelo menos você tentou comprovar. Agora olha o que é mais legal. Wall Street Journal é um veículo tão mentiroso e tão manipulador que a matéria que eles fizeram mostraram prints falsos. Vídeos que não exibiam propaganda, porque o YouTube sim tinha feito o seu trabalho e tirado a monetização desses vídeos, o Wall Street Journal mostrou como se eles recebessem sim anúncios. Eles photoshoparam anúncios em cima de vídeos de ódio. Isso é Wall Street Journal. Neto, muito bom ator, muito dramático, gostei. Só um problema, essas informações são falsas. Vamos ver por que o Felipe Neto realmente deveria ter sabido disso. Qual que era a prova do Felipe Neto? Bom, a gente sabe porque ele mostrou. So, how did the Wall Street Journal get screen grabs of this same video with ads playing all over it? I don't know. It seems like somebody's fucking lying again. Tá vendo? Ele pegou de canal americano que chama Drama Alert. E o Drama Alert, se você assiste o vídeo inteiro, vai saber que o Drama Alert pegou isso do H3H3, que é grande canal americano. Então o Felipe Neto ficou sabendo de canal que soube de outro canal. Isso parece confiável? Não é. Então, olha o que aconteceu. E eu respeito muito o canal H3H3 por ter feito isso. Quando eles descobriram que essa coisa de Photoshop estava errada, eles tiraram o vídeo do canal. E claro, depois de eles tiraram, o Felipe Neto tirou também. Só que não. Esse vídeo de Felipe Neto está ainda no canal, ainda dando informações falsas. Então, você pode me dizer, ele não sabia o que isso aconteceu depois. Ele estava ocupado fazendo outros vídeos. Só que tem um problema. H3, sei lá, tirou esse vídeo do canal antes do Felipe Neto postar o seu. Ou seja, já sabíamos que era mentira e o Felipe Neto ainda postou. Isso você só precisa de Google. E Google é dono do YouTube. Eu acho que todo mundo sabe o que pode fazer com Google. Além disso, o Wall Street Journal também publicou release explicando o que acontece e como não está photoshopado. No mínimo, se você vai acusar alguém de algo, no jornalismo, você tem que dar a resposta deles. Okay? É por isso que eu escrevi para Felipe Neto, vendo se ele queria falar para esse vídeo, mas ele é muito ocupado e um canal muito maior do que o meu. Então, quem sabe, mas ele pode comentar lá embaixo. Eu gostaria de ver o que ele falou. Eu acho que é um erro honesto, mas é um erro que mostra um problema com o YouTube. Olha, eu adoro ser youtuber. Eu até gosto mais do que trabalhar no New York Times. Não fale para eles, eu sou freelancer, eles não podem me demitir, mas é melhor que eles não
sabe. Mas eu adoro falar pro Brasil. Para quem não sabe, estou morando aqui em Nova York. Adoro falar com os brasileiros. Eu faço meu canal em português porque eu gosto do idioma e me deu uma grande oportunidade de compartilhar minha cidade, minha cultura com vocês. Eu adoro YouTube. Mas eu também adoro as mídias tradicionais. E no YouTube eu vejo uma rixa entre os grandes jornais do mundo e o YouTube. Grandes mídias e YouTube. Bom, tem muitas coisas que você pode criticar das mídias tradicionais. Obviamente, ok? Especialmente no Brasil. Mas mesmo aqui, ok? O New York Times, o Wall Street Journal não são perfeitos. Os YouTubers precisam das mídias tradicionais. Por quê? Porque de onde vêm as notícias do mundo? Qual YouTuber tem uma equipe de 1000 repórteres, como tem o New York Times, ao redor do mundo, passando o dia todo apurando, indo para os debates chatos no Congresso, indo com soldados na Síria, investigando o sexismo na Índia, por exemplo? A gente não tem essa capacidade, não tem o dinheiro para fazer isso ainda. O New York Times, o Wall Street Journal, muitos outros jornais têm esse dinheiro. E as pessoas que trabalham lá são bem inteligentes. Não todos, sempre tem um puta babaca aqui ou lá. Possivelmente, a coisa mais importante é você tentar não errar. Você tenta apurar, pesquisar, até ter certeza de que o que você está dizendo é a verdade. Como é que eu sei? Mesmo escrevendo matérias de viagens, que realmente, pessoal, não é tão importante. Mas é que eu fiz nos últimos 7 anos depois de voltar do Brasil. Mas a gente está sempre com medo. Medo de verdade de errar. Sabe por quê? Porque se você escreve errado uma letra do sobrenome de alguém que você conheceu na Hungria, onde todos os nomes são SZ, C, SZ, C, ZZ, SS, se você troca S com Z, você apanha. Eu sei porque aconteceu. Eu fiz esse erro 3 vezes em uma matéria sobre a Hungria. E eu apanhei. Olha o que o Felipe Neto disse. Ele disse que o Wall Street Journal tem medo, ok? O Wall Street Journal tem medo. A mídia tradicional tem medo. Isso é verdade. E estão inovando, tentando aprender coisas de YouTube e das outras empresas digitais, né? Mas o que, que o YouTube está tentando aprender do New York Times, do Wall Street Journal? Ok. Porque lá também tem muitas coisas para aprender. Por exemplo, essa ética, essa responsabilidade de só falar mal de alguém se você tem alguma prova. É isso, obrigado por me escutar. Compartilhe o vídeo se gostou. Escreve comentários, eu quero saber o que vocês acham. Dê um like e inscreva-se no canal. Aqui estão as mídias sociais. Eu provavelmente sou mais velho do que você, mas ainda sei usar Instagram e Snapchat. Tchau!